Boa noite! Bem-vindo ao Café Pesadelo do Gamer! Traga suas guloseimas! Os gamers estão magros hoje em dia! Vem, a mesa está esperando! Posso oferecer-lhe uma sobremesa do nosso chefe! Simplesmente deliciosa! Tudo para Huggy! Sirva-se, cavalheiro de azul! Doçura em cada um dos 200 dentes! Uau, um visual mágico de verão! Disco monstruoso! Saia daqui, sonho de estilista! Huggy nunca se sentiu tão ofendido! O lutador do canto esquerdo está atacando! A atmosfera está esquentando! Temos um lugar decente aqui! Quer brincar? Melhor comer outra pessoa! O horror está aqui! Correndo para avisar os vizinhos, corredora! Você vai ter o que merece! Desista enquanto ainda pode! Não é mais corajoso sem a roupa, mano? O que está acontecendo, crianças? Comportem-se, estou tentando trabalhar! Só estou estudando estratégias de combate! Continue com sua videoconferência, pai! Nenhum rio! Cara de inteligente, com certeza! Estou de olho em vocês! Isso é engraçado! Quase me meti em problemas por sua causa! Fiquei de mau humor que eu vou jogar algumas fases! Puro prazer! Ele tá arrependendo subordinados de vir pra si! Eu sou muito chata! Não é da sua conta! Vai! Parece que eles voaram aqui! Achei! Espera um minuto, cadê o Huggy? Olá, amante de doces! Ele não podia fugir sozinho! Ele não tem jeito! Você tá ficando sem ideias! Oh, terminamos! Vamos nos abraçar! Terra para Jet! Esqueça o jogo, temos código azul aqui! Tenha piedade, sou jovem demais pra virar comida! Parece o vovô Bug! Leve minha irmã, ela tem menos cérebro! Me dê a coisa e você está livre! Nenhuma luta ainda precisa ser consertado! Que pena! Faz tempo que não te vejo, Dentuço! Sinto cheiro de medo! Estamos cercados! Há de destruição aqui, espantalhos! Vamos lá! Espero que eles não tenham visão a laser! Esconde-esconde é meu jogo favorito! Como está a situação dentro? Eles não têm um quarto secreto melhor? Esse era o meu pé! E tudo para observação do inimigo! Aqui, vamos construir uma grande casa secreta para as crianças! Toque aqui, parceiro! Acomodando-se, animais! Não é tão assustador agora! Seu choro me faz mal! Me faça alguma coisa nessa mandíbula! Mas assustou todas as mariposas! Vamos testar as águas! Construção do século! Já sei o que vai tornar isso mais fácil! Armas de troféu dos gamers perdedores! Boa ideia, Mommy! Me deixe te ajudar! Obrigada, meu companheiro despenteado! As ferramentas estão em patas seguras! Eu poderia ficar entre as pessoas e abrir uma agência de arquitetura! O futuro chefe de construir Fique Azul começa a trabalhar! Vamos proteger os caras dos raconhos! Ei, seus braços flexíveis vão ser úteis! Não diga mais nada, chefe Hug! Já estou voando para ajudar! Não dava pra vir mais rápido, eu fiquei hipnotizado! Para a direita e para cima, ajudante. Ótimo, um pouco mais longe. Acho que a parede aqui vai ficar perfeita. Boa sorte, designer. Lisonjeado. Olá, andarilho. Perdida em nossa fábrica. Estou alucinando. Ai. Problemas de visão, gigante. Isso dói. Queima como fogo. A primeira bolha da produção. Seu espelho malvado é o culpado. Não fique triste, meu amigo peludo. Tenho uma ferramenta mais segura pra você. Ele não me deixa sair com calma os meus gritos. E o monstro decente também deve parecer arrumado. Minha aparência é terrível. Preciso ser consertada. Bem, a Marquesa das Trevas está pronta para as aventuras humanas. Agora estou preso na sua coisa horrível. Compensar o dano moral. Que doutora em ciências. Ah, conseguiu, engenheiro! Não queria incomodar! Preciso sair para um assunto delicado! Não aguento mais! Não seja covarde, só saia! Estou mandando, vai! Ai, pouso ruim! Ainda se divertindo? Reuniu suas forças, já estava na hora! Sinto muito interromper, vou usar o banheiro rapidinho! Me considero em um sonho! Esse cara é muito engraçado! Enquanto isso, vamos começar a pintura! Tchau, fotos humanas sinistras! Minha cor favorita vai transformar instantaneamente o quarto. Principalmente se forem duas camadas. Nada de rosa demais. Prepare-se para transformações dramáticas, querida casa. Com cuidado, primeira vez fazendo casa para pessoas pequenas.
Roller 2 também quer estar envolvido. Sinto que terei coragem de repintar todo o Pop Playtime neste tom monstruosamente bonito. Resultados fabulosos! É tão agradável aos olhos! Bingo! Obrigada pela ideia, bebê Hug! A Mommy vai criar um verdadeiro conto de fadas no quarto secreto! Esperem, críticos de interiores, a sensação está ao virar da esquina! A mesma magia que me deu vida na fábrica! E Mommy sabe muito sobre milagres! A massa do arco-íris parece estar pronta para uso! O teste final! O criador não me deu palavras maravilhosas o suficiente! Veja! Atualizando, Mommy! Congelem alienígenas! Sua hora chegou! Aniquilação imediata! Por vez! O homem filhote é brincalhão! Chega de tirania! É isso aí! Você está em cima de nós, guerreiro! Para Toon City! Eu estou com vontade de fazer prisioneiros hoje! Também quero jogar Pat Cake! Mas o moço enlouqueceu! Tenho uma ótima vida! Eu ouço o barulho da perseguição! Preciso me esconder! Essa foi por pouco! Foi uma tentativa corajosa, mano! Curioso! Mom e Jet criaram uma ferramenta! Mas é melhor sem incidentes! Limpo como um flamingo ao amanhecer! É hora de construir o segundo nível. Vamos, não envergonhe a família. Não posso alcançar. Ei, Long Legs, alguma ideia de como as crianças lidam com essa altura? Santas tartarugas, não me ameace com essa vara. Meus nervos, então vamos fazer escadas. Eu entendo os castores, é gostoso, rápido e barato. Onde ela estava com esses truques antes? Olha, eu me tornei Hug na terceira potência. Em nome de Kissimissi, não se aproxime de mim. Você pode me ajudar a perder o excesso de peso? Eu quero emagrecer durante as férias. Inacreditável! Mommy precisa de sacrifícios. Ela tá acabando com ele. Chega de pânico, eu vou descobrir. Pronto, grandão. Hug Trunculus! O que é tão terrível? Melhor visitar um terapeuta, Jet. A beleza salva o mundo. Meus enfeites não estão prontos. Uau, eu posso criar arte com esse material fofo. Um rolo de fita de LED. Estou a um passo mais perto do conforto. Vai ser mágico à noite. A construção dos quartos secretos está em pleno andamento. Um pouco de cola na penugem e temos nuvens sem peso. Aguarde alguns segundos e a paisagem no céu emerge. Vamos dar uma olhada na nossa nuvem. Perfeito. Uau! Clima bom feito de penas! Que poeta eu sou! Vou mostrar a ela o que é bom! O telhado do segundo andar vai ser mais fresco! Sem sorte com a base, é claro! Ah, já sei! Espero que esses palitos da dispensa possam me ajudar a fazer uma cobertura decente! Eu realmente tenho genes de construtor? Adicionadas algumas galáxias distantes à atmosfera! Aqui está, telhado! Algumas das minhas decorações não vão doer. Uma pitada da imitação do céu estrelado a caminho. Legal. Uma cabana na moda que dá inveja. E o destaque de hoje, uma coisa esférica estranha. Vai servir. Eu uso a receita Visões Fascinantes do Hug Azul. Cuidado com as ferramentas. Vamos aparar tudo com uma linda faca. E acrescentar um pouco de talento artístico. Sente-se para não cair. Uma recompensa pelo trabalho duro. Uma qualidade de 1 milhão de estrelas, literalmente. Ganhei a batalha de design! E você não se encaixa na aura geral. Não vou tolerar tal cuspe no focinho peludo do designer moderno. Tranquilidade, Jess. Voilà, Mommy, fizemos um ótimo trabalho. Você acha que está na hora de voltar? Vou conversar com você mais tarde. Eu quero deixar algumas lembranças da Mommy. Isso cria um contraste incrível! Depois vou adicionar uma surpresinha aqui também. Ficar bonita antes da estrada é essencial. Mommy vai cuidar de vocês, crianças. Sejam boazinhas. Mini amuleto do fofinho Hug Check. Sabe, estou feliz com o resultado. Agora as crianças têm esconderijos seguros. Hora de ir. Ardocilar. A realidade é ainda mais estranha que um sonho. Tá muito quieto. Parece que eles já saíram. E sem monstros. Interessante. Hora de acordar, mano. Você tem que ver isso. Só 5 minutos. Eu nunca vi nada assim. Tô emocionada.
Eu não posso acreditar nos meus olhos. Isso é magia. Vamos testar. Uau, olha esse teto estrelado. Tantas decorações. O que você tem aí? Uou, a lâmpada mais legal de todos os tempos. Então as criaturas eram gentis, afinal. O santo robô papão. Perdendo tempo de novo aí. É uma pena que nunca agradecemos a eles. Mommy Hug, obrigada por esses quartos. Nunca vou esquecer vocês, fofinhos. E não ria mais. De nada, querida. Eles são tão fofos. Apareçam quando quiser. Você gostaria de um quarto secreto também? O que você levaria para lá? Descreva nos comentários e Mommy e eu escolheremos o melhor para construir no próximo vídeo. Vejo vocês em breve.